Galera, beleza? Bom, seguinte, tô com o Civic aqui 2009, tá? O que eu mais recebo nesses carros de queixa? Rangido na suspensão traseira, principalmente se você passar um pouco rápido na lombada, ele fica na traseira, né? Então eu vou mostrar os pontos de problema aqui na traseira e rangido também na dianteira. Se passar na lombada, ele range, né? Na lombada, na dianteira também. E na hora que um exemplo, você anda bastante, ele para a dianteira. Vou mostrar o porquê. Bom, na traseira ele tem dois pontos que faz ele ranger bastante. Esse braço oscilante aqui, ó. Essa bucha ela estoura, ó lá, olha aqui, ó. Tá vendo, ó? Ele tá, mas não tá muito isso daqui. Mas olha, já começou a estourar. Então, como ele é um braço oscilante que ele trabalha assim, pra quem não sabe, a suspensão do Civic é a suspensão multilink, individual, tá? Trabalha cheio de braço oscilante. Então, na hora que você passa, a bucha range. Essas duas aqui, ó. E também essa daqui, ó. Essa bucha aqui, ó. Ela range também, tá? Essa tá beleza, ó. Tá tudo certo, tá? Olha lá, tudo zerado. Essa bucha é difícil, dá problema, mas dá também, tá? Vai ter que desmontar a suspensão multilink inteira pra fazer. Então, pega a visão aí. É essa bucha aqui, ó. Você vê, ó. Ela já tá até meio gasta, tudo aberta aqui, ó. Essa bucha, as duas buchas faz rangimento na traseira, tá? Na dianteira, galera, essas buchas da barra estabilizadora aqui, ó. Tá vendo? Essa aqui é a bucha da barra estabilizadora aqui, tá bom? Então, ela também range, ó. Ela range. O que tem que fazer? Trocar e passar uma vaselina aqui, já era. Então, como ela tá seca, você começa a trabalhar, você começa a andar com o carro, ele fica né? Assim. E depois ele vai parando, né? Vai pegando atrito, vai parando. Então, é simplesmente isso aqui, tá? Muita gente fala, não sei o que, não sei o que. Como a gente mexe com bastante Honda, então assim, quase diariamente eu pego esse defeito aí. Teve galera que trocou amortecedor, isso, aquilo, não resolveu, né? Esse Civic aqui que a gente tá fazendo com esse aqui, galera, esse aqui é outra intervenção, ó. Ele tá vazando bastante esse Civic aqui, ó. Do retentor aqui, né? Eu vou trocar o retentor pro original, tá? E ele tá vazando, e ele tava com um barulho na homocinética. A gente mandou arrumar a homocinética e a gente vai trocar os rolamentos, né? Desse carro aqui, ó, dos dois lados. Eu vou mostrar pra vocês um barulhinho que ele tá no rolamento. Meu, o negócio é feio, viu? Esse carro aqui, uma alta velocidade, ele faz um barulho tremendo. Tá vendo, ó? Espera passar o carro ali que vocês vão ouvir. Tá ouvindo? Ó. Imagina em alta velocidade isso aqui, tá? Ficava parecendo uma torneira. E aqui a gente vai trocar os coxinhos do amortecedor, porque falou que não dá alinhamento, né? O carro não tá dando alinhamento, condenaram a caixa de direção e não tem nada a ver com a caixa. Os coxinhos estão estourados. Vamos botar dois pra zerar, beleza? Mas barulho na frente também, aproveitar que a gente tá com engajamento, as buchas de bandeja, ela costuma estourar bastante, tá? E você passa em qualquer buraco, fica plá, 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 plá. Aqui, ó. Bucha de bandeja, tá? Mas é isso aí, galera. Gostou? Deixa um like pra nós aí. Não é inscrito, se inscreve no canal. Valeu!